Mais uma. Eita, meu Deus! Que é isso? Chama, mano! Mano, que é isso? Como eu faço em quase todos os anos, retrospectiva dos meus melhores drops no CSGO, né? E agora, 2023, CS2 também. Afinal, esse foi o ano da transição de jogo. Eu tive a sorte de dropar itens raros tanto no CSGO quanto no CS2. Meus melhores drops em 2023, aconteceu muita coisa legal. Eu confesso que tinha coisa aqui que eu nem lembrava. Teve drop raro usando o modo X-Way em uma conta da França, duas facas em um vídeo, Alp Gunner, enfim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. O vídeo é esse, relembrando tudo de bom que eu dropei em 2023 e, velho, teve muita coisa boa. Coil case. A melhor ideia, papai. A melhor ideia foi abrir essas caixinhas que estavam sobrando aqui. Ai, ai, meu coração. Quanto que tá custando essa luva, mano? Nossa senhora. A última foi vendida a 1.800. Meu Deus, meu Deus. Chama! Como assim? Esqueça, papito! Esqueça! Cara, esqueça-me! É, Filipão! Mano, o que que eu falei, rapaziada? Você tem que mentalizar. E eu tô mentalizando que até o final do vídeo eu quero outro. Ah, Filipão! Ah! Meu Deus! Filipão! Tava vendo na hora. Meu Deus! Cara, foi o melhor drop da minha vida na história do CSGO. Eu nunca dropei um bagulho desse nível. Não tem nem anúncio pro bagulho. $1.700. Inacreditável! Mano, isso é inacreditável, viado. Pra finalizar, com chave de ouro, caixa lore. Vamos, rapaziada. Essa daqui vai ficar pra mim. É pro pai. Eu vou usar. Medo! Medo! Mano! Mano! Mano, não tô acreditando. Velho. Eu coloco com pressão. Ela pede com carinho. Só aperta minha mão. E eu passo com... Agora eu tive um sentimento aqui, hein. Caixa do coice. Mano, um sentimento que começa com USP. E termina com um print estranho. Já pensou? Passa uma roxa. Mentira! Que linda! Ai, bebezinho! Que linda! Tava sentindo com isso, cara. Não acredito. Quanto que custa, mano, uma ideia dessa? Só pra saber, assim, quanto que tá custando uma ideia dessa? Mano, Rafa, meu Deus, eita! Que isso? Que isso? 2.000 no Pix do Rafão, velho. Ô Rian, você gravou o que você tinha falado? Eu gravei tudo, cara. Eu gravei tudo. Abri mais uma. Passou um item rosa ali que eu vi. Ah, mano. Por que vem uma bosta dessa? Na moral, eu só dropo faca horrível, mano. Cê é louco, tio. Eu só dropo faca horrível. Não, mano. Essas caixas holográficas eu não cheguei a testar, mano. Elas são caras, a mais barata custa $50. Eu vou tentar uma meio termo aqui, eu vou tentar essa Mantis. Cara, eu já vi da bom. É. Há itens legais aqui. Há itens interessantes. $120. Carinha, viu? Ai, ai, oxa. Ai, ai. Eita. Chama, caralho. Nossa, Ian! Confia. Mano, que isso, cara? Time que tá ganhando não se mexe, mano. Tite tirou o Emerson Sheik logo depois daquele golaço contra o Santos na semifinal da Libertadores de 2012? Não, então eu vou abrir de novo essa, paizão. Mano, que Wikipedia é esse, velho? É. É louco, Sheik. Que isso? Não, Lucas, isso aí vale isso. Lucas, caralho. Que isso, cara? Time que tá ganhando não se mexe até, mano. Não, isso vai ser doideira.
Ai, mora. Mano, foda-se. Caraca, mano. Chama. Chama a luva, Luquinhas. Que vier agora eu vou dar pro Luquinhas. Aê, pá. Tome. Mais uma. Lucas! Eita, meu Deus! Que isso? Chama, mano. Papai! Caralho! Mano, que é isso, Deus. Papai? Quanto é isso? Viu? Mano, eu fiquei elétrico demais quando eu vi a mão, velho. Que isso? Mano, que isso, velho? Mano, apareceu o braço. Ela veio. Primeiro, ela veio minimal wear, mano. Eu não sei quanto ela custa, cara. 500 euros. A última foi vendida por 500 euros. Já pagou a brincadeira praticamente, rapaz. Não. Vai. Tá? Lucas, você não tem ideia de quanto que isso custa! Você não tem ideia de quanto que isso custa, meu mano! Você não faz ideia de quanto que isso custa, irmão! Você é louco! Ele não conhece, tipo, ele não conhecia a skin. Eu queria saber que era cara, eu fiquei maluco. Heavy Game. Heavy a Kit Kat. Pra não acharem que isso é um patrocínio do movimento político, Heavy Abyss também. Como tudo. Como a perereca dela. Cara, que merda, né, mano? Chegamos numa época que eu faço uma piada e aí eu tenho que ficar me justificando pra não levarem pro lado político. Ô, meu Deus do céu, coisa chata. Mas fazer o quê, né? Estamos nesse mundo e é assim. Só porque a minha teoria, ela foi parcialmente comprovada. Porque a luva veio. Mas não foi uma luva muito legal, né, mano? Tipo, convenhamos. Parece de verdade que minha conta é mais fácil para dropar luva. Inclusive, as luvas que dropam normalmente são luvas boas. Que luva de... Se você quer começar 2024 com uma faca no inventário, já pensou? Começou o ano, janeiro, a Swistinha pita e é o cachorro 1337. Eu te enviando uma faquinha. Mano, deposite qualquer valor no Kidrop utilizando o cupom DOG. Tem que depositar e preencher o formulário que tá na descrição. Eu tô sorteando literalmente todas as facas do CS. Todas. Uma skin pra cada modelo de faca que existe no jogo. Então se você quer, pô, concorrer a uma faquinha, seja uma Gut, uma Navadia ou uma Butterfly, né? Quem sabe um M9. Deposite no Kidrop com o cupom DOG. E é isso, rapaziada. Só avisando, amanhã, ou então no máximo até depois de amanhã, enfim, ainda esse ano, retrospectiva do CSGO/CS2. Não com fatos do canal, né, nem com as skins que eu dropei, enfim. Retrospectiva com os fatos que marcaram o ano do CS, principalmente aqui no Brasil. O vídeo tá muito bom, muito bem produzido. Você que curte os vídeos do canal e a edição, você não pode perder esse último vídeo do ano. Acaba, pelo amor de Deus! Acaba! E é isso, manos. Eu, Rinha, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!